Você também veio saber por que eu cheguei tão tarde? Não. Eu vim saber quando é que você vai pegar as suas coisas que você deixou lá em casa. Ah. Bom, é pouca coisa. Não tem pressa. Tá tudo bem? Tá. Ah. Tá tudo bem, né? Por que você chegou tarde? Ué, o que te interessa é isso, Marília? Não, claro que me interessa. Aqui ficou todo mundo preocupado com você. É mesmo? Bom, é que... Você sabe, né? Eu fui procurar uma casa ou um apartamento pra morar. E você encontrou alguma coisa? Não, eu não encontrei nada. Quando você estiver indo lá pra casa pra pegar suas coisas, você me avisa pra eu estar lá. O senhor está dizendo que Dona Cláudia desapareceu levando sua filha? Desapareceu mesmo, seu juiz. Aquela desgraçada sumiu com a minha menina. Meritíssimo, meu cliente fica muito exaltado toda vez que menciona o nome da esposa. A senhora sabe alguma notícia de Dona Cláudia Lins e sua filha? Bem, eu estava de férias, por isso eu não tenho conhecimento do que está se passando na Rua das Flores. Mas eu vou verificar. Quem que vai verificar? Vai verificar o quê? Não tem nada que verificar, não. Ô, seu juiz, eu tô falando porque é verdade. Pronto, acabou. Cala a boca, por favor. Meritíssimo, ele é um homem muito simples. Dona Miriam, comece a averiguar a denúncia do desaparecimento de Dona Cláudia Lins e da menor. Mas a senhora Geralda foi fazer uma coisa dessa? É, foi isso mesmo que ele disse pro juiz. Ele disse que a Cláudia havia sumido novamente com a Maria Carolina e sem deixar notícias. Ah, tio Zé, e estava acompanhado de um advogado muito caro e muito famoso. Mas isso é mentira. A senhora sabe que isso é mentira. A senhora Geralda e o mundo inteiro já sabe que Dona Cláudia Ladesca está na casa de Dona Paula de Sá. E a responsabilidade deles está lá é de próprio senhor Geraldo. Se a senhora quer, eu conto para a senhora como foi isso. Ah, o senhor me conta isso no caminho. O importante agora é saber onde é que a Cláudia está. Como contar no caminho? Ah, o senhor não vai comigo na casa da Dona Paula? Não, eu não vai, não pode. Eu estou muito ocupado aqui. Eu levei o Geraldo ao juiz, mas ele é muito primário, Jorge. Se ele não fosse primário, ele não iria fazer essa denúncia. O juiz achou esquisita essa história. A assistente social que estava lá também. Logo, logo eles vão checar essa história e vão acabar descobrindo que a Cláudia não desapareceu coisa nenhuma. Bom, isso não tem importância. E sobre aquele outro assunto? A prisão preventiva da Mariana foi decretada. Agora resta descobrir onde ela se escondeu. É um absurdo isso. Se a polícia tivesse agido rápido, essa mulher já estaria presa. Eles vão continuar procurando. Carlinhos, Carlinhos, nós temos que pegar essa mulher. Opa! Como vai, Diácono? Tudo bem, por favor? Eu já liguei da rua e falei com a Dona Paula, ela está me esperando. Exatamente, por favor, me acompanhando. Com licença, Dona Paula, essa é a Dona Miriam do Juizado. Ah, boa tarde. Como vai? Muito obrigada por ter vindo até aqui para me explicar o que está acontecendo, porque eu não estou entendendo. Com licença, Dona Paula, com licença. Olha, para falar a verdade, eu estou muito constrangida com toda essa história. Mas é que eu fui designada pelo juiz para averiguar uma denúncia feita pelo senhor Geraldo Vieira. O pai da Maria Carolina, que tipo de denúncia? Desaparecimento. Ele afirma que a Cláudia sumiu com a Maria Carolina. Mas que absurdo! Mas que absurdo! Como é que este homem que quase matou a Cláudia vai adiante do juiz para fazer uma acusação dessas? Ele disse que ele agrediu a Cláudia? Disse? Ele contou que a Cláudia quase morreu, quase perdeu a criança por causa de uma agressão dele? E é exatamente para evitar as agressões dele que ela está aqui em casa? É claro que não, Ana Paula. Agora, se ele não sabe que a Cláudia está aqui, isso é muito grave. Mas todo mundo sabe que a Cláudia está aqui. Essa. O que que este homem está pretendendo com essa acusação? A filha. A senhora está me dizendo que este marginal está reivindicando a posse da Maria Carolina? É, e não é a primeira vez, a senhora sabe.
culpada. Não, a Maria Carolina é responsabilidade minha. E eu não vou deixar este marginal botar as mãos na menina.